Natural de Francisco Beltrão, cidade da região sudoeste do Paraná, Ademar Traiano desde jovem já participava da política estudantil. Advogado, iniciou na vida pública em 1982, quando foi eleito vereador e presidente da Câmara de Santo Antônio do Sudoeste. Se elegeu deputado estadual pela primeira vez em 1990. Foi líder do governo na casa e desde 2015 é presidente da Assembleia Legislativa do Paraná. Como presidente da Assembleia, ocupou o governo do estado interinamente em diversas ocasiões. Em 2015, comandou o Paraná por 14 dias, sendo o primeiro homem da região sudoeste a governar o Paraná. Ademar Traiano está no seu oitavo mandato como deputado estadual.